E aí, fantasmas? Hoje vamos conversar sobre o tipo elétrico e o quão letal pode ser a descarga que esses Pokémon soltam. Mas antes, eu preciso ser bem sincero com vocês. Eu odiava física. Era tranquilamente uma das minhas piores matérias na época do colégio. Todo esse rolê envolvendo volts, amperes, ohms e mais uma dezena de conceitos e fórmulas não é pra mim. Então não vou ficar aqui fingindo que eu sou mega entendedor do assunto. Não sou. Até porque sempre aparece alguém nos comentários que é. Por isso, eu pesquisei o máximo que eu consegui para que esse vídeo fosse minimamente acurado. E nas vezes que eu não consegui encontrar a informação que eu tava imaginando, tentei usar o bom senso. Ele geralmente funciona. Mas se mesmo assim alguém aí quiser pegar as informações que eu der sobre os Pokémon elétricos e montar o seu próprio ranking de letalidade nos comentários, eu acho que vai ser da hora. Dito isso, desculpem de antemão qualquer erro. E lembrando também que eu sou parceiro da Epic Game, a maior loja de card games do Brasil. Se você precisa de alguma cartinha avulsa específica de um Pokémon ou de um produto selado, compra na Epic Game. Aproveita e usa o cupom LIGENGAR para um descontinho, beleza? Eu também tô criando conteúdo exclusivo pro canal deles de Pokémon. Vou deixar o link na descrição e no comentário fixado. Se inscreva lá e assista nossos vídeos. Se puder, se inscreve nesse canal aqui também. Estamos quase chegando nos 900 mil fantasmas. Mas é isso, chega de papo e bora pro vídeo. Vamos então começar pegando alguns referenciais do nosso mundo real, e eu só usei volts como medida nesse vídeo porque é o que mais aparece na Pokédex, beleza? Por exemplo, fios de alta tensão costumam ter uma voltagem superior a 600 volts e já são mais do que suficiente para causar acidentes mortais com seres humanos. Já a tensão elétrica doméstica com aparelhos elétricos são ligados costumam variar mais comumente de 110 volts a 220 volts, podendo chegar a 440 volts dependendo do lugar. Por outro lado, um raio ultrapassa tranquilamente a centena de milhões de volts, podendo atingir números ainda mais absurdos. Então, seria possível um Pokémon chegar nesse nível? Para isso, eu separei os Pokémon elétricos, cuja Pokédex dão informações sobre suas descargas, em alguns grupos, e o primeiro eu batizei de, abre aspas, é bom ter cuidado com eles. Abrindo o grupo, é bom ter cuidado com eles, temos o Alolan Raichu. Quando você esfrega as bochechas desse Pokémon, uma fragrância doce sai flutuando. No entanto, você também receberá um leve choque. Nada muito perigoso, mas toma cuidado, vai, por ver as dúvidas. Assim como no caso do Mareep, a eletricidade estática que se acumula no corpo desse Pokémon dobra o volume da sua lã. Tocar uma Mareep pode causar um choque. Emolga espalha energia elétrica a partir do seu corpo, causando choques em amigos e inimigos. Voa a partir das copas das árvores, deslizando com as suas membranas semelhante a uma capa, enquanto descarregam eletricidade. Joltik e Galvantula não são Pokémon que possuem muita eletricidade nativa. Mas a evolução tem uma teia eletricamente carregada para prender as suas presas, claro. Geralmente são presas menores, que são imobilizadas por esse choque. Em seres humanos não deve ser letal, mas, de novo, como eu disse, toma cuidado. Um Tynamo sozinho não tem muito poder, e isso tá claro na sua Pokédex. Por isso ele entrou nesse grupo, mas uma corrente de muitos Tynamos pode ser tão poderosa quanto um raio. Então, de novo, cuidado. Dá uma analisada na situação se tem um Tynamo só ou vários, porque se forem vários, já viu, né? Electric se enrola em torno dos inimigos e seus órgãos geradores de eletricidade causam choques que parecem padrões circulares. Geralmente, esses Pokémon pequenos ou de médio porte que usam eletricidade para caçar não têm presas tão grandes quanto um ser humano. Dedenne é mais um Pokémon que naturalmente não tem tanta energia elétrica assim. Usa sua cauda para absorver de usinas elétricas ou de tomadas caseiras. E aí dispara a eletricidade pelos seus bigodes. Stunfisk é mais um que usa o seu tipo para caçar. Ele se esconde na lama e quando a presa toca, libera uma descarga elétrica que faz, por algum motivo, esse Pokémon sorrir levemente. Por mais curioso ou malévolo que isso seja, não deve causar um grande estrago no ser humano. Charjabug é mais um Pokémon que pode causar um leve choque nas pessoas, só que aqui geralmente é por acidente caso você pisá-lo. O Oricolho no estilo Pompom usa passos ágeis para se aproximar dos oponentes e depois os nocauteia com socos elétricos. Aqui dá pra perceber que a coisa começa a ficar um tanto mais perigosa, né? Isso continua com Palm e Palmo. Esses Pokémon usam as suas patas para disparar eletricidade.
Em algumas ocasiões, inclusive, imbuem suas técnicas de luta justamente com choques elétricos. E aqui eu acho que a gente chega meio que no limite do que é aceitável para seres humanos se arriscarem. A partir de agora, vamos entrar no segundo grupo, que eu chamei de perigosos. Então, um alerta total. Começando pelo Patiriz. Embora seja um Pokémon calmo, ele ainda representa um perigo, e isso está claramente descrito na sua Pokédex. Mas Lee, por que que o Patiriz é um perigo? De novo, segundo a Dex, ele representa um perigo se alguém tocar em sua cauda ou bochechas eletrificadas. Eu não sei se ele é capaz de soltar uma descarga elétrica letal, mas eu não arriscaria. Já Togedemaru, quando está em apuros, se enrola como uma bola. Aí ele deixa os seus pelos eriçados e então descarrega a eletricidade indiscriminadamente. Ou seja, não é só uma descarga, são várias. E quanto mais, mais perigoso, claro. Quando um Vikavolt está carregando um Charjabug para utilizá-lo como bateria sobressalente, muito cuidado. Esse Vikavolt voador pode disparar rapidamente feixes de eletricidade de alta potência. E eu acho que ninguém aí quer ser acertado por um desses golpes, né? E por fim, o Electross. Com as suas bocas, ele suga as presas. Mas o grande problema é que em seguida usa o seu tipo elétrico para eletrocutar essa presa, que geralmente foi puxada para dentro d'água, e aí vocês sabem, a água é um ótimo condutor de eletricidade. Esse choque vai ser ainda mais brutal. Chegando ao terceiro grupo de Pokémon elétricos, esses aqui são os Pokémon 100% letais. Eu acho que pouca gente vai discordar que todos eles seriam capazes de tranquilamente nocautear um ser humano, se não fazer coisa pior. Segundo a Pokédex, o Jolteon acumula íons negativos na atmosfera para explodir raios de 10 mil volts. E sim, tá no plural, um desses raios tem 10 mil volts, vários, é só fazer a conta. Vocês vão se lembrar que no início eu disse que fios de alta tensão costumam ter uma voltagem de 600 volts, talvez um pouco mais. E isso já é mais do que o suficiente para causar acidentes mortais com seres humanos. Então, o que dizer de um Pokémon que libera vários raios de 10 mil volts? Continuando com o Toxtricity, esse monstrinho é capaz de gerar 15 mil volts de eletricidade. Eu acho que eu nem preciso falar mais nada, né? Só que as coisas conseguem piorar ainda mais, é o caso do Electivire. Ele empurra as pontas de suas caudas contra o inimigo, então dispara mais de 20 mil volts de eletricidade. Isso é pouco mais de 3 vezes os fios de alta tensão que eu mencionei anteriormente. Esse aqui é um velho conhecido e muita gente já deve saber, o Raichu. Esse Pokémon pode liberar rajadas de 100 mil volts de eletricidade, derrubando instantaneamente inimigos várias vezes o seu tamanho. Inclusive, na Pokédex era mencionado que ele podia nocautear um elefante indiano. Depois, essa descrição foi trocada por Pokémon Copperajah. Seja lá como for, combina com essa informação que a gente deu, seres de várias vezes o tamanho do Raichu. Até onde eu encontrei na Pokédex, o Pokémon que tem a maior voltagem mencionada é o Shinx. Sim, o pequenino Shinx, que ao encontrar um oponente se prepara para a batalha estendendo as suas garras e elas podem emitir 1 milhão de volts de eletricidade. Esse foi o maior número que eu encontrei na Pokédex dos Pokémon elétricos, mas não é o maior número que encontramos na franquia Pokémon. Isso porque os Pikachus de chapéu na 7ª geração podiam usar um golpe exclusivo. Eu tô falando do Z-Move 10 milhões de volt Thunderbolt, que precisava que esse Pokémon estivesse segurando a Pikachunion Z. Agora sim, em número absoluto, esses 10 milhões de volts do ataque do Pikachu de chapéu é a maior voltagem mencionada em Pokémon. Mas é bem provável que alguns outros monstrinhos vão ainda além. Por exemplo, o Manectric, segundo a sua Pokédex, é capaz de criar uma nuvem de tempestade acima de si da qual lança vários raios. E como eu disse no início, um raio tem centenas de milhões de volts. Imagina então toda uma tempestade elétrica. Algo parecido acontece com o Zebstrike, um Pokémon muito mal-humorado que quando corre solto atira raios da sua crina para todas as direções. Já o Hisuian Electrode, segundo a sua Pokédex, quando fica irritado, libera uma corrente elétrica equivalente a 20 raios. Todos esses três Pokémon muito provavelmente ultrapassam os 10 milhões de volts do Z-Move assinatura do Pikachu de chapéu. Ainda nesse grupo, vale mencionar o Heliolisk, que segundo a Pokédex, pode gerar eletricidade suficiente para alimentar um arranha-céu. Não é tanto assim quanto os últimos Pokémon que mencionei, mas também é bastante coisa.
E aí nos resta um último grupo, que eu batizei de Grupo Lendário. E aí você deve imaginar, né? Logicamente, aqui estão os Pokémon lendários com o tipo elétrico. E também é bastante óbvio que esses são alguns dos Pokémon mais poderosos do tipo, capazes de liberar descargas elétricas ainda mais bizarras. Por exemplo, o Zapdos. Ele vive literalmente em nuvens de tempestade e controla livremente relâmpagos. Então o potencial elétrico desse Pokémon é praticamente infinito. Já o Raikou, o que ele carrega nas costas são nuvens carregadas de chuva e, logicamente, de eletricidade. Isso permite com que ele dispare raios à vontade conforme corre. Inclusive, reza a lenda que Raikou chega ao firmamento descendo em um relâmpago. Os espinhos que Tandros tem em sua cauda descarregam imensos raios. Ele voa pela região de Unova disparando esses raios indiscriminadamente. Já o Zekrom possui um gerador de eletricidade na sua cauda. Já imaginou isso? Dizem que esse Pokémon lendário pode queimar o mundo Pokémon com um só raio. Não sou eu que tô dizendo não, tá na Pokédex. Por mais exagerado que isso possa ser. Quando a parte interior da sua cauda gira como um motor, Zekrom pode gerar muitos raios para explodir seus arredores. Já o Tapu Koko convoca nuvens de tempestade e armazena seus raios dentro do próprio corpo. No caso do Tapu Koko, vale uma menção especial à sua habilidade de Electric Surge, que summona instantaneamente quando ele entra no campo de batalha o Electric Terrain. Nesse terreno elétrico, todos os golpes do tipo ganham um buff de 50%. Ou seja, a descarga desse Pokémon seria ainda mais forte. O outro Pokémon que faz isso é o Pincushion, mas ele não é tão poderoso assim. Segundo testemunhas, Zerkitree, a Ultra Beast do tipo elétrico, tem surpreendentes choques elétricos emanando de todo o seu corpo. Já o Zerahora eletrifica as suas garras e despedaça seus oponentes com elas. Mesmo aqueles que esquivam dos golpes físicos desse Pokémon serão eletrocutados pelas faíscas voadoras que a movimentação do Zerahora gera. Regieleque é um grande aglomerado de energia elétrica. Dizem que os anéis do corpo são o que controlam, retém o poder elétrico desse Pokémon. Além disso, na Pokédex é dito que Regieleque é capaz de criar toda a eletricidade da região de Galar. Então, se o Heliolisk conseguir abastecer um arranha-céu, o Regieleque consegue abastecer toda uma região Pokémon. E por fim, claro, temos o Miraidon. Segundo um livro antigo, ele seria chamado de Serpente de Ferro. E essa Serpente de Ferro, reza a lenda, transformou a Terra em cinzas com os seus próprios raios. Ou seja, todos esses lendários e míticos que eu mencionei anteriormente têm uma capacidade elétrica quase imensurável, mas aparentemente Miraidon e Zekrom estão um nívelzinho acima deles. E por fim, fantasmas, como menção honrosa, eu queria citar o Gigantamax Toxtricity. Esse Pokémon, de acordo com a Dex, pode acumular mais eletricidade do que qualquer nuvem de tempestade. O que me leva a crer que ele também é capaz de descarregar alguns relâmpagos. Então eu acho que ele fica aí num nível entre o Hisui Electrode e esses lendários. Mas agora sim, por hoje é isso. E aí, qual pra você é o mais poderoso Pokémon elétrico e qual você não gostaria de levar um choque por nada nesse mundo? Como eu disse, pra mim Miraidon e Zekrom estão um passo na frente de todos os outros. Então definitivamente eu não gostaria de estar sem um chinelo de borracha ou molhado perto deles. Me conta agora a sua opinião nos comentários, deixa o like, compartilha o vídeo com os amigos e é isso. Simbora rumo aos 900 mil fantasmas. Pra isso, conto com a sua inscrição. Muito obrigado por tudo, fantasmas, pela força de sempre e até a próxima.